fazer uma aqui no Minecraft. Simples, é pelo comando, galera. Deixa eu passar aqui pro Game Mod 1, que é o criativo, galera. Pera aí. Pronto. É bem fácil, é só pesquisar barra. Ô, trem, vai. Barra Game Mod. Jaco de antena. Galera, eu sou um jaco de antena, tá? Game Mod 1. Não, é assim não. É barra Game Mod. É Game Mod 1, galera. Não apaga, não. Pronto. Agora sim, galera. Sempre criativo. Vocês vão pesquisar. Peraí. Barra Sucamon La G Fi Re Bal. Nossa, coloquei 3 assim. Pronto. Ué, por que não deu, galera? Vou tentar de novo. Barra Summon. Peraí. Summon. Ah, galera, agora que eu lembrei. Peraí. Galera, esse daqui eu vi lá no canal do Ponteiro. Vai estar aí na descrição pra vocês verem. Se inscrevam lá também pra ajudar ele. E vamos tentar bater a meta de 7.000 likes nesse vídeo. E... galera, por que isso aí não quer dar, véi? Por quê? Tô começando a apelar com isso, galera. Uau. Ah, galera. Pra vocês arrumarem esse trem aqui, agora que eu lembrei também, galera, que eu sou muito jaco de antena, vocês querem colocar um tiozinho. Peraí. Esse tiozinho aqui, espaço tiozinho, espaço tiozinho. Ah, galera, agora sim, aqui, ó. E vocês vão cavar assim, ó, 4 blocos. E vão colocar plaquinhas. Cadê plaquinhas, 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 plaquinhas? Cadê vocês? Cadê vocês? Plaquinha. Você tá de sacanagem. Não. Galera, eu vou arrumar um trem aqui rapidinho. Que o trem aqui tá capiroto mesmo, doido. Não, não é assim não, gente. Assim, ó. Não. Não é assim. Também não. Gente, pelo amor de Deus. Gente de Deus. Quer saber? Eu vou deixar assim mesmo agora. Que não tem outra alternativa, não. E vocês pegam um tapete de qualquer cor e colocam aqui por cima, galera. Pera aí. E vai ficar bem parecido aqui, porque só esses daqui ficou aparecendo, galera. Mas lá no vídeo do ponteiro vai ficar igualzinho, galera. Galera, então é isso. Espero que tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever e dar o joinha. São vídeos fácil todo dia, então já deixe seu like, que é muito importante. E também, se você gosta de Minecraft, Pocket Edition. Falou, até a próxima e fui!